à frente com a gravação. Grava aí, grava aí. Grava aí, para que você para que ele está grava aí. Olha, eu posso achar as negras assim de casa. Isso está de sempre. Não para nada, pá. E aqui temos nós. Mais uma semana de trabalho, ou mais um dia de trabalho. Está muito mal. Está um calor desgraçado, está melhor cá fora do que dentro da água. A água está para uns 30, 35 graus. Estás a ver, Billy? É assim que funciona. Estás a ver, Billy? Isto aqui é uma merda. Não é merda, não venha para nada. Não venhas, ainda bem que ficaste aí, ó. Oh, dá para treinar e tudo, hein? Olha, estás a ver? Dá para treinar mesmo. Bem, nós vamos continuar com a nossa momento de lazer. Preparar-nos para mais umas 8 horas pendurados. Ah, mas já vamos dar no tour, tenham calma. Ah, daqui a gente já viu o Catar, olha ali o Catar. Já, fica qualquer coisa. Está lá, está, olha lá. Não é o Catar. Não é? O Catar é longe como o Catar. Não, porque a gente está no Golfo e isto é à volta. Acho que aquele é o nosso hotel. Não presta para nada. É o piorzinho. Ah, filma aquele! O nosso hotel é aquele! Mas é bom igual aquele ou aquele! Agora aquele não! Também é bom! Hã? O nosso hotel é bom! Apartamento, apartamento, não é hotel, é parte hotel! Não, esta parte das Marias não interessa, isto é maldrabice! A gente está a brincar! O nosso hotel é aquele que está ali em ruínas! Isto não presta para nada aqui, eu não vou me passar muita dificuldade! O nosso hotel está em ruínas! Cada um tem o que merece. Esta foi só para ti, o Hugo não viu. Fazer uma pausa. Olhar mais um pouquinho de sol, e um bocado temos que dar as compras. A água um bocado salgada a mais. Mas passa-se. Vá, fiquem bem. Até já.